Bom, pessoal, continuamos com o nosso Must. Olha, estou recebendo aqui para vocês que estão curtindo o nosso programa de hoje a rainha da minha bateria da Grande Rio, Paloma Bernardi, capa da revista Estourada. Como é estar aqui no Ceará e sendo capa da Estourada? Não, estar aqui em Fortaleza é sempre uma alegria, porque esse povo quente, esse povo acolhedor, é maravilhoso. E mais feliz ainda, porque agora eu sou capa da Estourada, né? Essa revista maravilhosa, tem um ensaio incrível, uma entrevista bacana também. Tô bem feliz. Né? Agora me fala esse sucessão que você tem feito sempre na sua carreira. Ah, gente, eu tô super feliz. Graças a Deus eu tenho tido oportunidades maravilhosas de trabalho. Fiz uma novela no passado, A Terra Prometida. Esse ano eu comecei fazendo um filme, Os Parsas, com o nosso diretor aqui de Fortaleza, o Halder Gomes. Bacana demais. Maravilhoso. E agora eu vou fazer uma próxima novela, Apocalipse, e a Grande Rio sempre no coração. Bacana. Esse ano que vem você vai estar na Grande Rio com a gente, então, com o Jaime. Eu estou sempre com a Grande Rio, independente de qualquer coisa, mas eu passo a minha coroa para Juliana Paes, que é uma atriz maravilhosa, uma pessoa incrível, e vai ser uma honra passar a coroa para ela. Foram 2 anos de reinado na Grande Rio, que é o costume da escola. Então eu fui muito feliz e serei Grande Rio para sempre. Agora eu não sei se eu vou conseguir desfilar. É, como destaque, enfim, eu não sei ainda, mas na diretoria com certeza eu venho. Quem quiser curtir e conhecer um pouco mais da história da Paloma Bernardi, qual é a rede social? Paloma Bernardi, pronto. Obrigado, beijo. Beijo, obrigado. Sucesso. Bacana demais, não saiam do Must. Voltamos já. Continuamos aqui na Festa da Estourada. Estamos aqui com o Fran e o Diego, eles que bombaram na noite de hoje. Me conta como é que foi para vocês participarem desse projeto bacana da revista Estourada. É a segunda vez que a câmera nos convida. A gente estava lá no iate da última vez, é a segunda vez que a gente está aqui junto. Sempre esse sucesso impressionante, toda a mídia de Fortaleza, a melhor mídia de Fortaleza, inclusive o Manch, cobrindo esse evento maravilhoso. Bacana pra você. A cada ano que passa a gente vê que o evento ganha corpo, aumenta. Ano passado estava muito bom, mas esse ano aqui no Teca está muito top mesmo. Agora me fala um pouco do projeto de vocês. Pronto. É, a gente está lançando nesse mês de julho agora o clipe da nossa nova música Só Ilusão, que está sendo divulgado em todas as rádios de Fortaleza, está sendo divulgado em todos os meios de comunicação. Então assim, a gente vai querer também, lógico, lançar no Manchester, se você quiser. Quem quiser convidar vocês, faz como? Pronto, a gente está com o nosso novo empresário, o Renan Miranda, mas pode entrar em contato com todas as nossas redes sociais, Instagram, o nosso site, frandiego.com.br, pelo nosso e-mail, contato@frandiego.com.br. Joga Frandiego no Google, que vocês acham a gente facinho. Agora, quem quiser aqui em Fortaleza, curtir um show do Frandiego. A gente está com um projeto novo também, primeira mão, lançando aqui para você. É o Tarde Boa, todos os sábados, agora de agosto.
É surpresa, a gente vai começar a divulgar. Você está convidado para cobrir lá também. Nas quintas-feiras a gente está no Rancho do Poço e a agenda completa está lá no nosso site. Pode ir lá uma olhadinha. Tamo junto! Sucesso, parabéns! Valeu, fera! Tamo junto! Parabéns! Tamo junto, volto já! Pessoal, continuamos com o nosso Must. Noite bacana, muita gente bonita do lançamento da revista Estourada, da Camila Carla. Nós estamos aqui com o Rogério Magalhães, ele que vocês curtem sempre aí, está nas colunas e nas redes sociais bombando. Nosso querido coach, coach dos artistas, me conta como é poder estar aqui mais uma vez prestigiando a sua amiga Camila e a Solange Almeida. Bem, a Camila já é uma parceira da gente, estamos sempre junto na Express FM, é uma noite especial. Fico muito feliz em saber que também tem uma reportagem do meu trabalho dentro da Estourada. A Solange continua o trabalho forte com ela, um trabalho agora de planejamento da carreira dela, planejamento dessa nova fase. Enquanto a minha carreira de coach, a RMA Coach, estamos cada vez mais longe. Essa semana estivemos no Rio de Janeiro para um evento de mais de 1.000 gestores. Abrimos um escritório em São Paulo e agora, no dia 23 de agosto, estaremos abrindo um escritório em Miami, junto com o Dr. Fernando Guanabara, que também é seu parceiro, seu médico. Estamos juntos conversando ainda agora. Exatamente. Então, enfim. Fala um pouco desse projeto com o Fernando Guanabara. Esse projeto, eu, Fernando Guanabara, em Miami, vai ser um projeto focado para a saúde, focado para o planejamento de negócios dos executivos que moram em Miami, dos brasileiros que moram em Miami, ou seja, o Fernando vai cuidar toda a parte da saúde e vou cuidar da parte do planejamento estratégico, daquela parte motivacional, do que falta para você realmente chegar aos seus objetivos e às suas metas. Agora, você tem feito esse trabalho aqui também, no Ceará e em todo o Brasil, né? Com certeza, Raidá. Esse trabalho está sendo feito com muitos executivos, um trabalho que está realmente trazendo resultado. As pessoas sentem isso não só na sua vida pessoal, mas na sua vida profissional, nas suas empresas. E esse trabalho é bem feito porque, Raidá, não é nada mais, nada menos que 19 anos como gestor de grandes empresas, como gestor de multinacionais. E agora eu estou apenas transferindo todo o meu know-how, todo o meu background através das ferramentas do coach que você conhece bem, mas isso com fatos e com resultados mensuráveis. Bom demais, feliz de te rever. Tamo junto. Vai dar. Conte com o Manches. Valeu, obrigado. Sai daí, eu volto já.